Prometi para vocês, essa semana vai ter mais um ensaio com uma dica de fotografia. Eu vou fazer essa dica um pouquinho diferente do que eu tenho feito para vocês. Geralmente eu já mostro o que é a minha ideia, faço a foto e apresento para vocês. Eu vou fazer diferente. Eu vou fazer a foto como vocês normalmente fazem. Eu estou falando vocês porque é o que geralmente eu olho em todo lugar. Eu passo nos lugares assim, eu fico observando onde tem fotógrafo e como eles estão trabalhando. Então eu tenho notado que vocês não têm se preocupado muito com luz. Vocês não se preocupam com a luz. Não recrimino, cada um gosta de trabalhar de um jeito. Faça do seu jeito, que você gosta. Eu vou mostrar o meu jeito de trabalhar. Então eu vou fazer para vocês uma sequência. Eu vou fazer a fotografia do ambiente, mostrar para vocês. Vou fazer a fotografia da nossa modelo sem a minha iluminação. E vou fazer a fotografia com a minha iluminação. Vou mostrar para vocês que a gente consegue uma foto muito mais contrastada e realçada. A gente consegue fazer uma foto bem mais bonita. Vocês estão vendo que aqui onde nós estamos está tendo uma variação bem grande de luz. Estava com sol bem clarinho, agora já caiu de novo. Então se você fizer uma fotografia sem dirigir uma luz legal para você, o que que vai acontecer? Tua foto vai ficar sem contraste. Mas independente disso, eu vou estar trabalhando hoje com a luz no tom que a maioria das pessoas tem postado. Eu tenho acompanhado aí no Facebook, no Instagram, nos sites. O pessoal tem feito muito foto com aquele tom amarelo. Só que eles têm feito o tom amarelo usando o Lightroom. Certo? E hoje eu vou fazer para vocês o contrário. Eu vou fazer a edição da foto ao vivo, ou seja, eu vou fotografar como eu quero que ela fique depois de pronta. Tá legal? Então eu vou fazer a foto no ambiente, vou fazer a foto da modelo sem iluminação nenhuma, só com a iluminação ambiente, que é o que normalmente todo mundo faz, e depois eu vou fazer a fotografia com a minha iluminação e mais um efeito. Tá legal? Então vamos começar a montar o set, tá? Trouxe aqui, nós vamos usar hoje dois flashes, tá? Vocês vão entender por que dois flashes. No flash de trás eu não estou usando nada, vai ser luz direta. E no flash da frente eu trouxe uma colmeia, tá? Uma colmeia com bandor. Eu sei que vocês vão me perguntar onde que eu compro, onde que eu acho isso. Gente, isso aqui eu comprei na Maco, tá? Maco, www.maco.com.br. Então vou fazer a primeira foto sem iluminação, tá? Eu pus a Laís no lugar, vou fazer uma foto, fiz a fotometria do fundo, a fotometria toda certinha, bonitinha. O resultado eu tô apresentando aí para vocês verem. Então Laís, puxa o vestido assim, vamos aproveitar o vento? Isso, eu quero olhar mais longe aqui assim, isso, para dar esse vento legal. Essa mãozinha que ficou baixa, leva aqui em cima assim no pescoço, abre um pouquinho o cotovelo, ó, dedinho no pescoço, isso, levanta o queixo um pouquinho. Essas são as primeiras fotos. Eu fiz para vocês sem o flash nem nada. Agora eu vou acrescentar minha luz. O que que eu vou fazer? Eu fiz a fotometria para ela ficar perfeita. Agora eu vou fazer a fotometria para ela escurecer um pouquinho só, porque eu quero uma luz um pouquinho mais dramática. E eu vou estar usando aqui no meu balanço de branco 9000 Kelvin. Por que 9000 Kelvin? Eu quero transformar isso aqui numa luz de outono, ou seja, vai ficar mais amarelada a foto. Ao invés de eu fazer isso no software, eu vou estar fazendo aqui, automático. Eu vou escolher o lado que ela vai estar sempre olhando para iluminar, porque a luz tem que iluminar o rosto. Para determinar a distância, eu estou usando o rádio TTL, né? A hora que eu encosto o dedo no botão,
Ele já põe a potência e me dá a distância que está aqui, ó, 2 metros. Então vai ser mais ou menos isso aqui. Vou fazer o primeiro clique de teste. Olha, eu já tenho a luz que eu queria. Tá perfeita. O cenário, a cor da foto, tudo bonito. Então vamos começar a fotografar. Aí, como ela baixou, nós temos que ajustar as luzes, não poder esquecer. Eu vou escurecer bem o ambiente, que nós estamos aqui com a luz mais suave. Eu vou deixar a luz mais concentrada, para a gente deixar o ambiente mais escuro ainda. Olha, agora eu vou mexer na potência, que é aquilo que eu falei para vocês. Eu vou deixar o ambiente mais escuro. Vou fazer a minha fotometria no fundo, como eu sempre faço, ó. Deixei bem mais escuro. Bem escuro mesmo, para que a luz que sobressaia vai ser do flash. Olha, aqui eu vou fechar até um pouquinho a bandor aqui para não escapar a luz, para ter só a luz nela. Deixa eu ver. Se fizer um leque aberto para que dê bastante, porque hoje está ventando muito. Se tivesse com menos vento ficava melhor, mas tudo bem, dá pra gente fazer um leque bem aberto. E outra coisa, o efeito só fica bonito se você tiver um flash contrário. Só a luz de frente aqui na fumaça não dá um efeito legal, tem que ser a luz por trás, tá? Então vamos fazer mais um clique. Essa foto é para aquelas pessoas que falam assim: ah, Mauro, mas eu tenho um flash só, como é que eu faço? Vocês estão vendo o desenho no cabelo dela? Estou fazendo com o sol. O sol vai fazer esse desenho para mim. Que hora que você pode fazer essas fotos? Ou antes das 11 ou após as 15 horas, porque o sol vai estar mais ou menos 45 graus. Porque se você fizer no meio do dia, o sol está em cima, aí não vai dar o efeito que você quer, tá? E do lado de cá eu estou colocando o meu flash concentrado nela para poder fazer essa fotografia. Vou fazer um clique para experimentar. Confira a foto.